Olá, amigos, novamente. Voltei, fiz uma mudança no meu setup. Puxei mais aqui para a sala. Espero agora esteja melhor para vocês. Voltando aqui à pintura, eu vou deixar gravado o início da outra live aqui disponível. Quem entrou, quem está vindo agora, ele está fazendo o upload. Então, eu vou continuar a partir daqui. Quem não chegou a essa parte de início, para nós terminarmos essa pintura hoje. Todos sejam muito bem-vindos novamente. Renan, Cristiane, todos muito bem-vindos. Que maravilha, né? Viviane, seja bem-vinda também. Eu fiz uma mudança bem mais próxima, eu vim aqui próximo à minha sala para poder fazer a pintura. Ainda um pouquinho improvisado nesse caso aqui, mas acho que vai ficar bem legal para conversar e pintar com vocês. Retomando o início lá, tá? Essa aqui é uma pintura que tem disponível aqui na descrição, para quem está chegando agora. É uma pintura digital que eu fiz, baseada nessa orquídea aqui. Ela foi feita, eu deixei disponível o line art dela, tá na descrição. Aqui é a line art dela. Tá no tamanho de uma folha A4, mas vocês podem imprimir do tamanho que vocês desejarem, tá? Tô usando as aquarelas da Mongeo, essas aquarelas aqui, que eu fiz uma resenha aqui no canal, fiz um unboxing dela, fiz o teste de cor, também que chegou agora, e eu gosto de deixar as pastilhas, elas disponíveis com os swatches para fazer a comparação e usar também. E os pincéis que vou utilizar são esses da Sinoarte, número 10, o 8 e o número 4 da Tigre, para fazer detalhes. Fernanda, seja bem-vinda. Coisa linda, né? Eu também adoro orquídea. Adoro mesmo. Bem, quem acompanha o canal é suspeito em dizer, né? Que muitas. Tem muito conteúdo de orquídea aqui, né? Ó, aqui ó, retomando. O que eu fiz aqui? Eu peguei o pincel chato. Pincel chato e eu fiz a primeira camada aqui usando uma cor bem clara, tipo esse tom aqui, o 803, que é um de um creme bem claro. Pode trabalhar também ele com um tom tipo areia, assim, fazendo uma base. Deixa secar super bem o papel e vai adicionar as camadas posteriores. Eu fiz essa primeira camada aqui, camada, nesses primeiros tons, misturando o tom de magenta, coloquei um pouco de marrom, então ficou um tom mais escuro. Aqui ficou aquele tipo tom de creme com um pouco de amarelo. E essas áreas mais escuras agora eu vou acentuando, principalmente esse magenta mais escuro. E já fazendo as mesclas, tá? É bem importante tomar cuidado para fazer a pintura com papel em algumas áreas mais secas e outras mais úmidas. Eu acho que fica mais fácil de controlar. Aqui eu estou usando um pincel um pouquinho maior, mas se vocês quiserem utilizar um pincel menor, já vai de acordo com a forma que vocês fazem a pintura. Fabi, seja bem-vinda! Coisa maravilhosa. Eu acho que agora a conexão está melhor, né? Está mais estável, pelo visto. Vou botar um pouco mais perto. Se vocês acharem que tem muita luz, podem dizer também. O áudio está bom para vocês? Quero que esteja bem nítido. Ai, que bom que agora não está travando. O áudio também está bem legal. Então, ó, vocês viram que aqui já secou um pouco, tá? Então, eu vou agora indo aos poucos. Vou pegar um pouco desse tom mais escuro, que é a mistura do magenta com marrom, pincel puro, e vou depositando aqui
O pigmento nessa área aqui que é um pouco mais escura. Aquarela, eu acho que não tem muito segredo. O bastante é questão de estudar o material que vocês têm e treinar, né? Treinar bastante. Eu acho que esse é o segredo. Ai, que bom que a transmissão tá melhor aqui. Olha só que diferença, né? Aqui o papel já tá bem mais seco, então eu vou adicionar um pouco de pigmento aqui, ó. Ó, eu largo ele aqui e vou arrastando ele para posicionar aqui mais próximo à base, ó. Ó, vocês viram a diferença. Daí, com o pincel. Aqui tem quase nada de pigmento, tá? Eu vou arrastando aqui e largando para essa parte do canto. Eu pretendo fazer a pintura completa dela com vocês, tá? Qualquer dúvida, vocês podem ir perguntando aqui no comentário que eu vou dando uma espiadinha aos poucos e respondendo com vocês, tá? Ó, vou limpar um pouco aqui com água limpa. Ela vai estar somente úmida, tá? Não muito, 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 porque esse, lembrando que esse papel aqui na outra live que eu iniciei, ele é um papel que tem menos gramatura, ele tem 224 gramas. Tem então, é um papel que não aguenta muita água, tá? Mas ele fica um colorido muito bonito, como eu mostrei antes, que fica bem legal, principalmente quem está começando, e é um papel que é uma linha de papel que não é indicado para aquarela, mas eu estou usando, estou gostando bastante, um preço mais acessível do que o papel de aquarela, e o resultado fica muito bonito. Vou esperar secar um pouco mais aqui. Quem chegou agora, antes na outra live, eu havia feito, mostrado alguns exemplos de papel, os que eu uso principalmente, e algumas pinturas que eu já havia feito, já usando esse aqui de 24 gramas e o de XL também. Maravilhosa. Ó, porque a Cristiane havia perguntado também sobre papel. Ela queria investir num papel um pouco mais caro, caro, aqueles que são papéis 100% algodão. Realmente são bastante caros, né? Mas para quem está estudando e começando, eu super indico esse aqui de 224 gramas e o do XL também. Ó, esse aqui, por exemplo, é uma pintura que eu fiz no XL, no tamanho do bloco A5. E eu fiz com o pincel bem menor. Tem um vídeo aqui no canal. E a qualidade fica dele maravilhosa. Ele tem um pouco mais de textura. Enquanto seca aqui o papel, vou mostrando. É, eu não vou usar o secador dessa vez, tá? Ó, esse aqui eu havia mostrado antes também. Esse aqui já foi com o papel da linha escolar. Que eu gosto de usar mais o lado que tem menos textura. O lado mais liso, que fica com uma qualidade muito boa. Esse lado tem essa textura, eu não sou muito fã, não. Eu acho que fica meio manchado, estranho, sabe? Aqui um exemplo, ó, na pintura, que ela usa aqui. Eu acho que depois que seca, eu acho que a tinta se comporta de uma maneira meio estranha nessa que tem a textura, né? É bem legal. Uma outra aqui também. Olha aqui uma outra que eu também não. O resultado não foi. Pra mim não me agradou tanto. Pelo fato da textura do papel. Sabe? Ó, esse aqui é de em papel de aquarela também. Mas aqui é lápis de cor. É, esse aqui é o lado mais liso. Ó, esse aqui é o mesmo papel de 224 gramas que eu mostrei antes. Ó, esse é o papel. Ele parece uma textura do papel meio casca de ovo, sabe? E depois que ele seca, ele fica super liso, ó. Não fica ondulado, sabe? Ó. Então, você consegue ver?
Só que o importante é usar pouca água, né? Esse aqui é um que eu acho que eu postei no Instagram. Não sei se vocês chegaram a dar uma olhada. Também é bem manchado. Nesse papel, mesmo papel. Ó, esse aqui também é a linha escolar, que eu fiz um vídeo aqui no canal. Também eu acho que foi um speed paint. Esse aqui. Ó, esse aqui é um que eu gosto bastante. Que eu, mesmo colocando no papel, é tudo aquarela também, tá? Mesmo usando esse papel que tem uma textura, ele fica um efeito bem legal no papel de aquarela escolar. Também essa aqui é a linha da Talents, a de tubinho. Ó, secou um pouco mais aqui. Agora eu vou pegar, ó, só pegar um pouco aqui de pigmento e vou começar a fazer um pouco de manchas aqui em cima. Secou um pouco mais. Vocês podem fazer assim manualmente ou vocês podem umedecer um pouco com pigmento e com cuidado fazer assim, ó. Dá umas jogadas ali também, ó, dá uma espirrada e ele vai jogar um pouco o pigmento ali. Às vezes vocês têm um pincel, sabe aqueles pincéis que são escabelados assim, mas soltos, vocês podem usar ele para fazer esses detalhes assim com essas pinguinhos, sabe? Fica bem legal. Carol Castilho, seja bem-vinda. Que bom ver você aqui na minha live. Bom, todos vocês, aliás, né? Todos. Fazia um tempão que eu não fazia um tempão que eu não aparecia aqui no canal, só para contextualizar. Eu estava em mudança de apartamento, então eu fiquei vários dias sem internet aqui em casa, tá? Deu mais de 10 dias sem internet. E daí a correria de mudança, vocês sabem, né? É bem complicado. E até a internet aqui ainda não está totalmente perfeita para poder fazer vídeos, principalmente lives, né? Eu imaginava que seria bom, mas eu ainda estava no Wi-Fi. E onde que eu montei, estou montando lá o espaço para poder fazer vídeo. O sinal não é tão bom assim quanto eu gostaria ainda, tá? Mas como eu não queria deixar vocês sem conteúdo, é melhor às vezes fazer uma live. E eu gosto de conversar com vocês também, né? Pra cá. Ó, olha só que diferença aqui, ó, com esses acabamentos, né? Lembrando que essa área tá toda bem seca já. Ó, amigo, o Luiz tá online também. Vivendo, seja bem-vindo. Que legal. Bem-vindo mesmo. O amigo Luiz tá sempre aqui em casa. Aliás, ele devia estar aqui em casa hoje. Falou que ia vir às 2 horas e nada, não apareceu. Ó, vou pegar aqui e adicionar um pouco mais. Que essa aqui foi uma live surpresa, né? Uma live surpresa mesmo. Vou pegar um pouco mais de pigmento aqui e arrastar ele. E dá uma diluída aqui. Vou botar um pouco mais perto, acho. Para pegar os detalhes. Eu, na verdade, detalhes pequenos, eu gosto de usar bastante esse pincel aqui. Esse pincel aqui da Tigre, ó. Que também é de sintético número 4. Eu acho o pincel fantástico. Um pouco mais. Mi Nunes, seja bem-vinda. Boa tarde. Ó, então, aqui ó, com o pincel de detalhes, eu posso aplicando as próximas camadas. Lembrando que essa arte já está bem seca, tá? Ó, e vai com cuidado aplicando aqui as manchas.
Thaís, seja bem-vinda também. Coisa boa. Ó, 15 minutos de live. Eu pretendo fazer uma live em torno de 1 hora, mais ou menos, se der para finalizar ele. Se der tempo também, quero trazer, fazer a pintura, que é um prometido meu para amiga, Jaque. É a pintura, dando dica a pintura de fazer IP amarelo, que ela gostaria de fazer também. Que é uma dica de fazer folhagem. Também não tem muitos segredos, né? Mas é bem tranquilo. Enquanto eu vou secar um pouco essa área que está um pouco úmida, eu vou começar a aplicar essa parte mais do meio aqui. Que eu vou esperar secar. Quero evitar de hoje de usar o secador de cabelo, tá? Um pouquinho, pelo menos. Do lado. Essa parte aqui, ela tem algumas nuances que tem que ficar mais atento. Olha só. Aqui, deixa eu tirar um pouco do brilho, acho que tem brilho demais. Ó, aqui tem um tom de amarelado nas bordas, e aqui na frente tem uma base em si mais amarelada, com um pouco de creme e ainda o branco colocado. Então, eu vou fazer uma base que meça um pouco desse fundo aqui mais para amarelo e um tom de cremezinho. Para isso eu vou usar esses tons aqui, eu já havia feito, ó, que é um tom de amarelo, que é o amarelo mais forte, não é, não chega a ser um laranja, tipo um amarelo ouro. Aqui o tom do creme, que eu já havia usado ali. Umedecer ele bem devagar. Essa cor que eu estou utilizando aqui, ó, são dessa paleta. Na verdade, não tem um nome claro, né? Cadê? Ó, são essas aqui que eu tenho, ó, que eu mostrei lá no início. Eu estou usando as aquarelas da Mungel, tá? Ele é o 803, que é esse tom mais clarinho aqui, ó, que eu estou usando. O tom desse este amarelo aqui. Então, são esses duas cores mais com um cremezinho claro. E usando esse 815, que é um magenta, e usando um pouco de marrom, que é esse marrom aqui, para deixar um tom mais escuro. Eu tenho anotado dessa forma aqui e eu tenho ela compridinha, que tem o um nome ali. Vou pegar ela para mostrar para vocês. Essas aqui, ó. Elas têm um nome. O nome daquilo ali é Yellow Naples Yellow, essa aqui, ó. Que é a cor mais clara. Eu gosto bastante também o amarelo ocre. E no caso ali o Van Dyck Brown. O oliva também. E o que eu uso bastante assim é o Grease Paint. O Grease Paint eu uso bastante para misturar bastante as cores. Essa aquarela aqui, estou usando da Mungel, a de 24 pence. Maria Flor, seja bem-vinda também. Que bom ver você aqui na live. Eu tô pintando pouco e dar uma espiadinha com vocês, tá? Ó, então vou pegar esse tom aqui, que é aquele amarelo Nápoles, né? Opa, tá sujo. Pera eu secar aqui.
Vou pegar aqui. Eu gosto de o pigmento com água, eu prefiro, do que com branco. O branco ele deixa a cor muito opaca, tá? Então não me agrada muito. Eu acho que tem que ser bastante vivo. Então, enquanto seca essa região aqui, com cuidado eu vou aplicar nas bordas. Espera secar bem aqui para aplicar próximo, para não ficar manchado, que não é legal. Aqui eu deixei o grafite bem aparecendo, tá? Mas normalmente eu retiro quase tudo, assim. Eu acho que fica mais bonito sem marcado. Acho que é mais bonito mesmo. Uma coisa também importante deixar na aquarela é de respeitar o branco do papel. Muito, muito importante. E isso fica muito opaco, né? Eu não gosto assim também. E essa aquarela aqui, ela tem uma transparência muito bonita mesmo. E para uma aquarela com o preço dela, é realmente surpreendente, sabe? Pelo preço dela e, né? É a primeira compra que eu faço de sites assim do AliExpress, né? Então, me surpreendeu. Aqui tá levemente úmido aqui o pigmento ainda, mas eu vou pegar somente uma sujeirinha, assim, quase nada mesmo, só para deixar o manchado nessas partes internas aqui, ó. Na verdade, não seria pintinhas, mas seria mais um manchado mesmo. Aqui, ó, vai dando batida e soltando o pigmento levemente rosado, ó. E aqui dentro tem o pigmento um pouco mais puro, digamos assim. Vou fazer a primeira camada, que ele ainda está diluído um pouco. Ah, sim, mas para mim, eu, assim, da compra, eu fiquei mega surpreso que foi muito rápido. E olha que foi nesse período de pandemia, viu? É, eu comprei ela, demorou exatamente 20 dias para chegar aqui na minha casa. Eu moro no, em Venâncio Aires, no Rio Grande do Sul, então achei que foi muito rápido, sabe? Em questão de 7, 8 dias já estava em Curitiba. E depois veio aqui bem rápido para minha casa. Esse kit aqui de aquarela custou R$ 162, R$ 64, alguma coisa assim. É, eu achei bem em conta, sabe? Com o frete junto deu 190, tipo assim, o valor exato. Essa aquarela da Mongeu, acho que não sei assim se fala. Essa aqui, ó. Ela vem numa caixinha bem bonitinha de metal. Tá vendo? Ó, ela fecha assim e fecha assim. Ó. Bem bonitinha. Ela tem a base aqui atrás, tipo um ganchinho. Ela tem de até 48 cores essa linha deles assim. Eu achei bem prático também. É a primeira aquarela que eu tenho de pastilha. Eu nunca tive aquarela desse tipo. Eu sempre usei mais de tubo. Não, essa aqui de 24 dá para fazer uma maravilha, sabe?
Não precisa mais do que isso, sabe? Até com 12 cores, por exemplo, já dá para fazer coisas incríveis, incríveis mesmo. Tô esperando secar um pouco isso aqui, ainda com o pincel um pouco úmido de pigmento. Eu vou puxando algumas áreas aqui para fazer alguns acabamentos. Ó, aqui tá levemente úmido. Vou fazer uma transição aqui nessa parte superior. Aqui já tá quase todo seco esse papel, essa pigmento ali em cima, mas ainda tem uma área um pouco úmida, então tô evitando de pintar ali por cima por enquanto. E aqui agora, como eu apliquei essa primeira camada, eu vou esperar secar mais ela, para vir com outros tons mais intensos em cima, que é principalmente a questão das pintas, tá? As pintas que tem aqui na minha referência, que são essas pintas aqui, ó. Ó, então ainda está muito amarelo aqui ainda, mas essas pintas precisam estar com papel bem mais seco para poder trabalhar e depois eu aplicar um pouco mais de amarelado posteriormente. A da Pentel eu usei um pouquinho só, bem pouco, aliás, na faculdade. Mas eu particularmente não me agradou muito assim a questão dessa aquarela da Pentel. Eu achei que quando ela secou, ela secava, ficava uma cor muito estranha, assim, bastante opaca, tinha um pouco de amarelinho ali, tá? E ficava meio craquelada até, sei lá, não sei se é essa a palavra. E não me agradou muito, assim. Tanto que eu nem comprei mais da Pentel. Usei um pouco, assim, de alguns colegas, né? Que no tempo de faculdade eu usei mais a aquarela da Sakura. Isso aí é em tubinho, né? Mas era o que tinha, na verdade, né? Eu não tinha muito acesso naquela época a materiais melhores para fazer pintura. Então, sou muito satisfeito com as aquarelas da Talents, as de tubinho, as que eu tenho. Eu tenho de 24 cores aquelas, que eu gosto bastante, mas para mim essa aqui tá da Mongeo tá maravilhosa. Super indico, tá? Ainda mais quem tá começando e não tem muito como investir agora em uma aquarela melhor. Essa aquarela aqui é bastante incrível. Fica um resultado maravilhoso, viu? Eu não sou professor de nada assim nessas coisas com aquarela, né? Tô aprendendo bastante ainda. Mas assim, tá um resultado bem legal. Fica pelo menos. E olha que esse papel aqui nem é um dos papéis indicados para poder fazer pintura com aquarela. E ele tá, ó, bem lisinho, aguentando bem. O segredo é só não usar muita água. Não, Maria, não usei, nunca usei as aquarelas da Leo lá. Seria aquelas em pastilhinhas redondinhas, né? Eu só vi por fotos assim. A aquarela escolar que eu usei, que eu estou usando de vez em quando para testar e para usar um pouco, ainda é da linha da Molin. Mas eu acredito que são parecidas, né? Porque é uma linha mais escolar, essa da Léo e Léo, né? Mas tem umas bem bonitas que eu vejo que eles têm uma linha mais, acho que é metal, assim, né? Mais metalizada. Thais Guedes, boa tarde, seja mega bem-vinda. Deixa eu ver, eu estou olhando um pouco os comentários. Augusto Borges, boa tarde, seja bem-vindo também. Salve, Augusto, salve você também. Deixa eu ver. O que estão falando sobre guache ali? Eu peguei o bonde andando. Ver Maria do Carmo Nascimento, boa tarde também, seja bem-vinda. Que maravilha. Qualquer dúvida vocês podem ter, pode comentar nos comentários que eu vou respondendo aos poucos, tá, pessoal? Então, ok, vamos indo por aqui. Vou esperar secar um pouquinho mais essa área. Deixa eu ver se tem que aplicar, pegar um pouco mais. Acho que daqui já dá para escurecer mais, ó. Para escurecer, lembrando, eu pego. Eu pego estes tons aqui de
Magenta, ó. Pegar um pouco do marrom ou o Chris de Pain, ó, que ele dá um efeito bem mais escurecido. Eu quero aqui um magenta bem forte, bem escuro. Pegar um pouquinho de preto. Ó, atenção a pegar quase um vinho aqui, ó. Bem forte. E já aproveitar aqui que eu tô com a mão na massa e vou pegar um pouco de verde. Ó, pegar esse verde. Dá pra, aqui não tem verde oliva, aqui no caso já tem um verde oliva aqui na minha paleta, que é este aqui, que é o 400 e 842. Que não parece olhando, que ele já é um verde oliva bem bonito. Ó. Mas se vocês não tiverem um verde oliva, vocês podem pegar um verde que vocês tenham, aplica um pouco de amarelo e aplica um pouco de marrom ou gris de pain, que ele dá um verde oliva bem parecido com este aqui, tá? Bem parecido mesmo. Que eu uso, vocês querem escurecer, ó, se eu pegar um pouco do marrom e adicionar aqui, ó, já fica um tom bem mais escuro de verde oliva, tá? Porque aqui na referência tem um verde mais aberto, que é tipo esse verde aqui, ó, um pouco mais aberto assim, mais claro, né? Um pouco de verde tipo bandeira e vou pegar um pouco desse tom aqui para escurecer um pouco. Ó, tá minha base para fazer a parte do caule e das. Não, aqui só tem caule mesmo. Pra cá. Isso eu vou deixar preparado a tinta, tá? Pegar esse. Tomar com o pincel bem seco, tá? Sem nada de água. Agora eu vou escurecer um pouco mais. O papel já tá bem seco aqui também. Uma segunda camada para dar uma profundidade bem grande aqui nessa região. E agora posso te aplicar um pouco mais dessas manchas. Um pouco mais do magenta mesmo. Que não quero tão forte assim. Para deixar preparado a mistura da cor. Para começar a aplicar as manchas das pintas que tem aqui na parte da frente. Ai, que bom, Renan. Obrigado. Aqui no vídeo, na live, a cor não tá muito, vou dizer, não tá tão viva assim, mas aqui presencialmente essa aquarela, ela é bem viva a cor, tá? Realmente me surpreende a qualidade de pigmento dela, tá? E mesmo depois que seca, ela não perde essa vivacidade tão rápido assim. Lembrando que tem na descrição aqui o line art dessa orquídea para quem quiser pintar depois ou reproduzir ou algo do tipo, tá?
Ou aqui tá um pouco úmido ainda, ele meio que manchou um pouco, mas não tem problema. Podem pintar da forma que vocês quiserem. Porque na natureza não tem nada assim reto, né? Tão definido, assim, perfeito. É tudo mais solto. Eu tô pintando e espiando aqui os comentários de vocês ali no chat, tá? Qualquer dúvida pode perguntar. Já falei bastante sobre papel, acho também. Peguei um pouco de água, estou diluindo um pouco esse tom aqui para deixar mais claro. Já mostrei bastante referências ali em cima também, lá no início da live de desenhos que eu já fiz. Ou em outras vezes eu também já cheguei a mostrar desenhos antigos que eu havia feito, principalmente ilustração botânica desse tipo. Ai, que bom que vocês estão gostando, pessoal. Viu? Como não é muito complexo, às vezes o pessoal tem muito medo de fazer pintura de ilustração botânica, mas por medo mesmo, né? Mas é questão muito de observação. Eu gosto bastante de pintar flores. Flores, animais, outras coisas assim. Ai, que bom mesmo, feliz que vocês estão gostando. Vou esperar secar um pouquinho mais aqui para não ter manchado. E vou pintar um pouco do caule, daquela mistura que eu mostrei para vocês. Afastar um pouco. Então, ó, eu vou pegar aqui, o fundo aqui ele é bem escuro, então não vai ter problema. Vou pegar um pouco do oliva, normal. Vou aplicar a primeira camada. Vocês podem também pegar e fazer uma base com grease paint, que é uma das cores que eu mais uso, né? Então, para cá. Eu particularmente acho bem mais fácil fazer a pintura sobre o papel seco do que ter o papel umedecido, né, com água, né, essas coisas. Eu acho a chance de manchar e ficar uma coisa estranha assim bem maior, tá? Então, mas é questão de hábito. Ó, vou aplicar um pouco aqui esse verde oliva e já pegar um pouco desse verde mais aberto. E largar aqui em cima e já ir misturando também. Lembrando que aqui em cima nas pedras está bem seco, tá? Porque se chegar perto aqui do este verde oliva com essa parte ali já vai ficar uma cor bem estranha e pode manchar. Mas se vocês quiserem que manche, não tem problema também. Olha como esse pincel aqui é bem versátil. E eu, na verdade, eu uso ele para quase tudo, né? Ali. É, os pincéis que eu uso, a não ser esse aqui, são todos da Sinoart. É um kit bem em conta, ó. Que ele tem 12 pincéis, ó, tá até sujinho aqui, de pincel sintético. Mas eu acho maravilhoso, é super bom de usar, tá? É bastante acessível. É, tamanhos menores. E esses assim, que esse aqui é o melhorzinho que eu tenho, que é o número 8, o número 4 da Tigre, da linha dele sintética. Até apagou o nome aqui. Mas para mim eu acho bem bom esse aqui. E quem está chegando agora pode dar um gostei, ajuda bastante na divulgação. Lembrando que eu tenho a line art dessa orquídea na descrição para download, para vocês poderem reproduzir ou pintar depois. Isso, esse kitzinho aqui, pessoal, da Sinoarte, para vocês terem uma noção, ele custa na média R$ 40, o kit com 12 pincéis.
Então, um custo-benefício bem bom. Ainda mais quem está começando agora, não tem muito, não tem como adquirir materiais, né, às vezes mais caros, né? Então, pode fazer com material mais simples, sim. E deve fazer, né? E quanto mais treinar, melhor. Peguei um pouco de verde mais escuro ali para deixar uma região mais intensa aqui. É, Babi, eu comprei no site da Corali, aqui em Porto Alegre. Eu fiquei, eu achei bem barato e eu até vi esse preço no site, no Instagram da papelaria Bergamo, acho que era. Eu vi, eu acho que foi hoje de manhã. Também estava em promoção, o valor dele normal. Se não estava 60, tava R$ 59,90, uma coisa assim, ou R$ 50. Mas mesmo assim, por 12 pincéis, né? É um preço bem acessível. A madeirinha dele só que é um pouco estranha, assim, que ele é um pouco áspera, mas não tem problema também, né? O que importa é que o pelo dele é sintético e para fazer pintura em aquarela é muito bom. Bom mesmo. Quem está começando, né? E o pincel, ele tem também esse pincel, tipo esse aqui, que é menor para fazer detalhes, né? Que eu acho bem importante. Pincel de detalhe. E chegou bem rapidinho em Porto Alegre. É, a Coralha é de Porto Alegre e é próximo aqui da minha cidade. Pouquinho tempo já chega aqui. De um dia para o outro, normalmente. Peguei agora um pouco de azul. Um azul mais claro. Esse aqui é o azul ultramar. Ó, para fazer essa parte aqui da. Do que prende o caldo. Na referência aqui é meio azul um pouquinho. Não vou colocar muito na borda ainda porque tá um pouco úmido aqui e eu tenho medo de manchar. Vou esperar secar um pouco para aplicar mais próxima borda. Quando eu falo borda, seria a próxima cor que eu usei do caule. Vou abrir um pouco ela para vocês verem como é que tá ficando. Esse aqui, o tamanho dela é o tamanho da metade, um pouco maior na metade do que uma folha A4, em tamanho real, assim. A Coralha é top, né? Tem de tudo ali, meu Deus. Eu ainda não fui visitar a loja presencialmente, mas é muito lindo. Eu já conversei com eles e assim que tiver. Eu conversei outras vezes, né? Eu fui várias vezes lá com eles. Eles falaram para mim fazer uma visita e até gravar um pouco mais do espaço lá da loja. Mas por enquanto não dá, né? A gente está mais restrito em casa e não dá por enquanto para poder visitar. Aqui eu estou usando essa aquarela da Mungil, mas vocês podem usar a aquarela que vocês tiverem aí, né? E o papel também que vocês tiverem aí, para poder fazer a pintura de vocês. Enquanto seca um pouco mais aqui, eu vou continuar fazendo essa parte superior das pétalas, mas seguindo a mesma forma também. Quem perdeu o começo, ó. Eu fiz uma base com creme, apliquei aqui uma cor de magenta base, né? Simples. E eu vou adicionando água aos poucos e vou manchando ela. Manchando ela aqui na primeira com água limpa mesmo. Pouco pigmento.
Lembrando, toda essa região aqui tá com papel bem seco, tá? Sabe uma coisa que a Camila Cabral falou num vídeo dela, e eu não dava muita fé para isso, que eu algumas áreas eu dou uma acelerada com um secador de cabelo, sabe? Eu acho que muita gente faz isso, né? É, mas isso altera bastante. Ela falou que altera bastante porque ela teve um curso com o pessoal da Canson. E quando tu esquenta muito o papel, assim, para secar mais rápido, ele altera a fibra do papel. Então, quando tu espera secar o papel, naturalmente, assim, é um pigmento, o resultado é outro. Então, por isso eu estou conversando um pouco mais com vocês, esperando secar um pouco mais o papel para aplicar próximas camadas. E eu fui fazendo alguns testes com aquarela para ver se isso era verdade. Secando um pouco, deixando secar o natural, e realmente dá uma diferença bem grande tu deixar secar o natural do que tu ficar acelerando, sabe? A cor fica diferente, parece que fica mais viva, sabe? E o papel também age de uma forma diferente. Aqui você não consegue visualizar, mas esse papel aqui não é um papel indicado para aquarela, mas, né, é um papel mais barato, de 224 gramas. Não é 300, também nem é preparado o papel para aquarela, mas a qualidade fica muito boa nesse papel. Ainda mais para quem está iniciando e é estudante ainda, fica incrível. E consegue fazer uma transição muito boa, sabe? Uma transparência muito bonita, uma mancha bonita, digamos assim, secando ao natural, do que você acelerar com papel. Então eu estou evitando usar o secador para fazer secar aquela área maior. Vocês podem tentar fazer isso também. Vocês podem comentar aqui embaixo depois o que vocês acham e como é que está ficando a pintura de vocês com essas técnicas. Sem ou com o secador, por exemplo. Porque a aquarela é uma técnica que tem bastante paciência, né? E é uma técnica belíssima. Eu sou muito suspeito de falar, pelo mais o pigmento. Verdade, eu também acho. Obrigada, Maria Flor. Flor, que legal. Eu acompanho bastante suas pinturas também. Bem bonita. Ó, aqui estou fazendo bem aleatória a mancha, depois com pigmento mais puro. Depois eu coloco um pouco de água limpa, diluída. E vou largando e arrastando o pigmento. Claro, olhando a referência, né? Para poder ir colorindo e preenchendo um pouco mais. Pegar um pouco de marrom de novo. E vou escurecer um pouco. Vou tentar demais. Só um pouco aqui para deixar um
Magenta mais forte, intenso. Para esperar secar um pouco mais essa região aqui, para aplicar mais algumas camadas para dar mais profundidade. Vocês viram aqui, por exemplo, aqui embaixo no caule, ó, nesse papel com essa aquarela, vocês podem observar que ficou uma uniformidade muito bonita do verde e uma mancha também. Maravilha. Olha que legal, o pessoal está deixando bastante gostei aqui no, na live. Isso ajuda bastante na divulgação, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Aqui eu vou pegar agora um pouquinho desse tom de 803, que é aquele tom de um cremezinho, o Naipes Yellow. Acho que é esse o nome. Não, é Naples Yellow. Naples Yellow. E vou dar uma leve sombra aqui na parte interna aqui. Na verdade, ele não é uma sombra, ele seria um branco mais amarelado, super sutil. Aqui, ó, nessa parte interna, onde que tem esse tom aqui, e algumas áreas que eu vou dar uma trabalhada um pouco mais aqui com esse contraste de laranjado também. E agora eu vou esperar secar mais para poder dar essas áreas aqui mais escuras das arestas, ó. Ó, aqui, por exemplo, nesse lado, né? E dar uma trabalhada um pouco mais no caule. E, se possível, mais esses detalhes aqui mais riscado na ponta das pétalas. E como isso aqui é mais estudo, né? Não perfeito, perfeito não fica. Mas vai chegando lá. Em cima faltou também. Acho que é a primeira vez que eu faço uma live assim de uma pintura mais completa de uma orquídea com aquarela aqui no canal. Se vocês gostarem mais desse tipo de conteúdo e assim, pintando dessa forma, eu posso trazer mais lives com esse tipo de pintura, se vocês querem ver. E até, vocês podem até me indicar alguma orquídea, alguma planta que vocês gostariam de ver aqui no canal, de fazer um full paint, né? Pintura completa, passo a passo, para vocês verem como que eu faço, né? Essa minha técnica. Mas nada impede de fazer sempre da forma que vocês fazem, né? Forma de vocês. Dani Oliveira, boa tarde, seja bem-vindo ou bem-vinda. Que coisa boa, fico muito feliz, né? Se você gosta e está sempre presente, e todos vocês aqui nas lives que eu faço. Eu fiz poucas lives aqui no canal, né? Esses últimos dias eu fiquei mais realmente fora aqui do canal por questão técnica. Como eu falei no outro vídeo, ressalto, eu fiz mudança de apartamento, então ainda estou modificando algumas coisas aqui. Eu fiquei alguns dias sem internet. Foi mais de 10 dias sem internet aqui em casa. E mudança sempre é mais
chato, né? É, tem muitas coisas para ver. E daí não consegui gravar vídeos, porque também não tenho nem mesa, eu tenho para poder fazer direito as minhas pinturas. Eu estou de uma forma bastante improvisada, digamos assim, para poder fazer para o canal. Mas eu estou arrumando um espaço, logo logo vai ter um espaço bem legal, bem bacana, dedicado bem fortemente para o canal, para poder fazer esse conteúdo, trazer para vocês, né, com uma iluminação legal, uma mesa muito boa. É tudo para ter um conteúdo bem legal para compartilhar e conversar com vocês. Se der tudo certo, vocês quiserem, eu até posso fazer até uma live amanhã à tarde também. Porque eu acredito que é melhor fazer lives durante o dia, no final de semana, sim, do que à noite, porque à noite eu vejo que tem muita live, sabe? Mas muita, muita, muita. E daí eu acho que fica uma competição, sabe? Quem faz mais lives ao mesmo tempo, isso prejudica, eu acho, muitos canais, né? Ó, aqui eu apliquei um pouco mais de cor, que já tá bem mais seco. É. Pra você, opa. Se fica bom. Ó, apliquei um pouco mais para dar mais um contraste. Aqui embaixo também, ó. Apliquei um pouco mais, deixa eu ver aqui, ó. Por exemplo, um horário que eu acho bom, assim, que seria legal fazer, é umas 6 da tarde, daqui a pouco umas 4 da tarde, né? Um horário bacaninha. Porque às 8, às 7 da noite, às 8, às 9, meu Deus, é assim, ó, é trocentos, criadores de conteúdo fazendo live no YouTube. Então acaba que tu fica pipocando entre um e outro, né? Então não é legal, eu não gostaria de atrapalhar a live dos outros também, né? Mas eu acompanho vários canais que eu adoro. Acompanho mesmo. Tipo o Tio Vini, da Vanessa, que eu gosto. Da Camila Cabral, que eu gosto. Adoro. Muito talentos. Agora eu só estou mais aplicando outras camadas para deixar áreas mais escuras e dar profundidade. Enquanto vai secando aqui. Ah, é verdade. Mas durante a semana eu não posso fazer lives, não, viu? Só à noite, realmente, porque eu não trabalho com pintura e com artes durante a semana. Eu trabalho num escritório normal, tá? Não, o canal ainda não é minha principal renda. Então, acabo fazendo só pinturas nos finais de semana. Mas às 4 da tarde eu acho legal. É, mais pra semana. Por exemplo, eu já falei em outros vídeos, mas eu só gravo vídeo no final de semana, praticamente. Ou à noite. Então, é os horários que eu gravo. Ou eu gravo à noite, edito ele durante a noite e posto no outro dia. Ou eu gravo durante o almoço, no intervalo, edito ele e posto às vezes durante a tarde. Aquilo aí tem dia, teve semanas que eu acabei publicando até vários vídeos durante a semana, uns 3 até. Mas realmente, pelo fato do tempo, infelizmente, não consegui gravar mais. Mas agora, com um novo espaço e com mais tempo dedicado, eu vou trazer mais conteúdo para vocês. Que além de ser bem divertido para mim, é bom para vocês também. Se vocês estão gostando do tipo de conteúdo que eu vou trazendo aqui para vocês. Estão gostando então da pintura? Tá bem legal. É da forma que vocês acostumavam fazer pintura também, principalmente com aquarela. Eu, na verdade, esse tipo de pintura assim é mais de observação mesmo, né? Com aquarela, eu nunca fiz um curso de pintura em aquarela, eu mais observo e pego técnicas de vários artistas, né? E vou adaptando de acordo com a minha visão da pintura. Um pouco mais de cima aqui. Tô com medo de virar isso aqui, ó, de cair para baixo. Tá na borda, né?
Vou ver um pouquinho os comentários aqui, deixa eu ver. É o canal da Vanessa Marella, o Maredia. Também gosto bastante do canal dela. Eu também estou me aventurando na pintura de aquarela. Eu acho que eu sou. Estou iniciando ainda, né? É, Rude? Na pintura de aquarela, eu acho, né? Então, não me considero como assim, ó, o expert de pintura de aquarela, porque eu não sou, né? Eu sou meio metido, assim, só vou testando. Mas tudo é questão de escolher um tema, escolher um tipo de pintura e ir pintando, né? Ai, que bom. Ai, que bom que vocês estão gostando. Deixa eu ver. Eu acho legal, por exemplo, a questão de fazer lives. Eu acho que sempre. Eu já falei algumas vezes, mas tentei de fazer mais lives sempre aos domingos. Eu acho domingo de tarde é um horário que tá todo mundo em casa, não fazendo nada, assim, né? Sem ter muito o que fazer, né, Rude? Eu acho que domingo é um horário bom para fazer uma live, né? Domingo de tarde, por exemplo. Hã? Não, eu estou comentando com o pessoal sobre questão de ter um dia para fazer umas lives, né? Que nem muita gente faz lives de noite. E muita gente, né? Então, ou às vezes final da tarde, fica mais complicado. Ah, mas a aquarela é incrível. Dá para usar, Fabi, ou as aquarelas essas aqui, que é mais em conta, dá para utilizar aquelas de tubo daqui a pouco, outras de pastilha. Essa aqui dessa marca eu indiquei, indico para vocês porque o custo-benefício dela é muito bom. Imagina, são 24 cores na AliExpress com frete, deu R$ 190, 160 um kit, sabe? Tem várias marcas. Infelizmente no Brasil é muito caro, né? Ai, domingo seria bem bom. Eu vou tentar fazer sempre aos domingos. Amanhã eu vou preparar outra live então, se der tudo certo. Vou fazer aqui na minha cozinha mesmo, porque eu comecei lá no quarto, mas aqui estou na cozinha, porque aqui o sinal pega melhor. Mas na próxima semana já vai estar instalado a internet lá no outro quarto com cabo, e a qualidade é bem melhor, né? Não ficou oscilando como aconteceu antes. Eu estou grudado agora no roteador, né? É aqui do lado. Deixa eu escurecer um pouquinho mais. Quem pegou a outra live que eu deixei, que está processando ainda, eu falei bastante sobre papel, porque é uma dúvida que o pessoal me pergunta nos comentários, e a Cristiane havia me questionado sobre isso, para ela poder trabalhar com papéis, e o que ela estava querendo investir em um papel 100% algodão, né? Ou esses à base de celulose, como eu estou usando aqui. Mas vai da questão do custo disso também, né? Se é só para estudo, para quem está começando, daqui a pouco se tem, né? Se tem um dinheiro um pouco a mais, compra. Mas esses aqui eu indico bem tranquilo. Principalmente esse aqui contra a linha aquarela. E mostrei um pouco mais antes vários desenhos que eu tinha feito com esses papéis. Tanto uma linha XL, que é um pouco melhor que essa daqui, uma linha mais aquarela escolar, e essa linha de 224 daqui é uma linha desenho, uma linha universitária. Verdade, segunda é feriado. Que coisa boa, né? Que coisa legal. Deixa eu ver. Ah, de flores brancas. Peraí. Filomena Amaro, coisa boa. Você quer ver lives sobre pintando flores brancas? Eu tenho uma aqui. Não sei se tu lembra. Deixa eu pegar ela dentro para mostrar para vocês. Uma que eu fiz um vídeo aqui no canal só pintando, acho que é copos de leite. Vou pegar e mostrar aqui para você. Ó, essa aqui eu mostrei antes na outra live. Então é uma pintura de uma orquídea também branca.
que eu não achei. Mas que eu não achei do papel, a ele branca. Mas eu vou mostrar pra vocês qual é o papel que eu tenho vários blocos aqui, ó, que eu uso, que eu falei já várias vezes, mas quem não pegou na outra live, é esse bloco aqui, ó, de 224 gramas que eu tenho, que eu tenho vários deles em A3 e eu corto. Então é um papel bem legal para trabalhar com aquarela com pouca água, tá? Ele é um papel mais da linha universitária, da linha 200, ó. Super indico, né? Ó, antes eu mostrei na outra live, esse aqui eu fiz um vídeo aqui pro canal, também usando esse papel, ele não ondulou nada, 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 nada mesmo. Olha só, bem legal, um tamanho maior. Esse aqui eu não lembro o nome da planta, mas foi um speed part que eu fiz aqui um tempo atrás. Também super bom. Esse bloco aqui, se não me engano, esse 224 é um bloco que até saiu de linha, me falaram, não sei se é verdade. Ó, esse aqui também é de uma pintura de com folhas de erva mate. Também, eu vi mostrei antes na outra live. Esse aqui é o papel, ó, a linha aquarela. Isso aí eu tenho bloco, vários blocos em A3. Não é bom também, mas ainda prefiro aquele ali de 224 gramas. Ó, esse aqui também, ó, esse que eu fiz no papel aquarela, aquele de 4. Esse aqui eu usei lá, que tem uma textura. Esse aqui é uma representação da igreja aqui da minha cidade, a igreja São Sebastião Mártir, um pouco maior. Bem, esse aqui também é um mais manchado. Eu tenho bastante desenho guardado, assim, que eu acabei nem mostrando muito. Ó, esse bloco aqui também, eu tenho ele versão em A4 daquele bloco de 24, que é muito bom, um pouco menor. Ó, aqui eu falei, ó, fechadinho, ó, com plástico e tudo esse aqui. É um papel bem bom. Ainda mais para quem está começando. Aqui também, ó, eu fiz alguns esboços, olha só, isso aqui eu até fiz um, postei no meu Instagram, que são estudos, na verdade, naquele bloco de 24, ó. Ele é um papel bem grossinho com essa aquarela daqui da Mungel. Vocês podem observar que ela tem uma transparência muito bonita. Olha só, é a cor bem viva. Aqui com folhas, ó. E aqui eu tô fazendo um teste para fazer a pintura de um beta. Aqui eu fiz a pintura do beta e da água viva toda sem nenhum grafite, somente direto com aquarela. E olha, fica uma transparência bem bonita. Bem legal. Deixa eu ver, aqui embaixo tem outras, ó, que eu acabei fazendo. Esse aqui é o lápis de cor, e aqui é o lápis de cor. Também tem uma live ensinando a fazer essa pintura do gato. Quem perdeu, pode ver aqui que está disponível a pintura desse aqui. Pois é, essa é a pintura de. Aqui eu só separei algumas que são famosas de aquarela. Esse aqui também é uma pintura antiga, olha só. Esse aqui é só com nanquim aguado. Se vocês gostam desse tipo de técnica com nanquim aguado, eu acho muito linda. Também tem deste aqui, que é uma pintura de, ó, pintura de uma azeitona preta. Também esse aqui é no papel, aquele de aquarela da linha escolar. Este aqui é com na linha XL e na linha escolar de papel. Essa XL é uma aquarela de papel bem melhor do que, é o melhor que eu tenho, só que eu só tenho dois blocos dele e do Mondeval. Para detalhes, é um papel excelente, eu acho muito bom mesmo. Fica uma qualidade maravilhosa. Este aqui também tem aqui no canal, este aqui tem no canal também. Um pouco pequeno. Esse do limão também, esse aqui foi feito com o lado mais liso do papel, ó.
Também tem aqui no canal. Esse da laranja também tem. Este aqui eu acho que eu fiz numa pintura no Instagram, ó. Ele usa, eu pintei aqui de lado, tem uma textura mais rugosa, também bem bonita. Esse aqui eu acho que eu fiz só no Instagram também, e nesse papel mais fininho que eu falei antes. Aqui tem, ó, quem pegou antes na outra live, eu deixei também essa, tipo, essa aqui é uma orquídea. Esta rosa também eu acho que eu fiz o speed dela. Essa aqui também. Tudo papel bem simples, tá? Não é papel especial para aquarela, não. É aquele de 24 gramas que eu havia falado para vocês. Esse também é uma técnica mais fantasia. Aqui a minha amiga comentou que queria uma flores mais claras, no caso. Ó, tem uma transparência bem boa. Aqui também outra. Esse aqui é tudo pintura bem antiga, eu tenho na faculdade. Eu estava esboçando e começando a trabalhar com aquarela. Isso também é o mesmo papel, só que aqui é com lápis de cor. Acho que até lápis de cor aquarela, deixa eu ver. Não, isso aqui não é. Isso aqui eu acho que é da Casta. Isso aqui é do papel, papel XL também. Eu acho que com uma qualidade muito boa nele, ó, que fica na pintura. Este aqui é com pintura com lápis cor aquarelável. Eu aquarelei alguma parte, outra não. Também gosto bastante. Ó, aqui, por exemplo, aqui, ó, que não foi aquarelado. Essa pintura bem antiga. Também colocado. Este aqui é com lápis cor normal. Esse aqui é lápis cor da Acrylics. E esse papel aqui é o papel da Bristol. Não é um papel que eu gosto muito, tá? Eu acho o papel bem chatinho de pintar. Prefiro pincel o papel mais poroso, que fica bem melhor, eu acho. E esse aqui também. Ó. Esse desenho dessas aquarelas aqui tem quase uns 7 anos, para você ter uma noção. É mais ou menos isso, né, Rude? Eu acho, né? Bem mais de 7 anos, eu acho. Quando eu estava na Univates, lá no curso de design, que eu acabava experimentando mais e treinando esse tipo de pintura mais artística. E eu acho que eu também tenho aqui no canal a pintura dessas conchas que eu acho que eu fiz com aquarela também, se não me engano, né? Vocês podem conferir também. Uma hora dessa eu posso trazer somente elas ou outras versões delas pintando com aquarela, se vocês quiserem. Mas foi só uma introduction. O comentário que passou um pouquinho. Coisa legal. Que bom que vocês gostaram. Mas perfeição não é pra tanto assim. Falta treinar bastante, né, gente? Mas é um trabalho que me diverte bastante de fazer. Deixa eu ver. Que bom que você gostou, Mi. Fernanda também. A Carol Castilho também. Adoro o canal dela, adoro o conteúdo que ela traz. Ah, esse gato é bem legal. Eu vou fazer um vídeo só mostrando coisas de desenhos bem antigos. Ó, passou 1h17 já de live. Deixa eu ver se eu posso fazer um acabamento um pouco melhor aqui. Já vou terminando, já fechando a live, porque eu acho que já tem mais detalhes. Isso vai ficar uma live muito longa, né? E vou deixar para uma próxima pintura do IP amarelo que eu fiquei devendo para minha amiga Jaque Cordeiro. Mas essa eu vou fazer uma outra live só disso, eu acho. Aqui, eu peguei o tonzinho do creme e fui, vou passar aqui um pouco para ter uma base. Aí vou postando sim mais desenhos antigos. Tem muita coisa no meu Instagram lá no lá descer bem lá para baixo tem uma boa parte desse que eu mostrei aqui e até em detalhes, Jana, dessas pinturas aqui. É, descer um pouco mais antigos ali.
que nesse rebuliço todo ali de fazer, de trabalhar, de mudança, acabei nem postando mais nada também. Mas tudo vai devagar, vai se arrumando, né? É, uma coisa legal que dá para trabalhar também, tipo, se estiver bem seco, é, eu uso uma cor que eu gosto bastante, é o gris DPN. Acho que toda boa parcela gosta de usar. E quem não tem pode usar um pouco de preto, ó, um pouco diluído. Vou pegar aqui. Ó, um pouco diluído ele, ó, para fazer tipo um cinza. E pegar um pouco de azul, mas quase nada, e mistura, ó, ele, que o gris depende nada mais que é um cinza mais azulado, né? Ó, que ele fica bem diluído. E com água limpo, vocês podem pegar e fazer algumas áreas de sombra. Isso funciona muito bem para com papel bem seco, tá? Aplicar aqui, ó, uma camada superior com essa cor para fazer como se fosse um blend. Ó, e fica uma camada, digamos, de transparência. Ó. Bastante cuidado. Água bem limpa. Vocês podem fazer uma sombra, digamos assim. E dá uma profundidade. Aqui quase não aparece muito, mas aí quando seca vocês veem a diferença. Ó, aqui quase não. No vídeo não sei se aparece muito, mas é só bem sutil, que é um cinza, digamos, um luz depende bem sutil, para dar um efeito de ranhuras, digamos assim. No vídeo que não está aparecendo, mas na textura da folha. Ó. Bem sutil, que fica um efeito bem bacana. E aqui agora secou bem, vou pegar um pouco mais dessa parte do verde oliva, escuro, e vou escurecer um pouco mais o caule, acho que é essa região. Aqui já tá bem seco, ó, que vai dar um contraste bem grande. Ó, aqui olha só como fica bonito o caule. Legal da aquarela, assim como de cor, é trabalhar com bastante camadas, né? Tem bastante possibilidade. Claro, se o papel de vocês também suportarem essa quantidade de camadas, né? Oi, Luiz. Tudo bem? Chegou meu amigo Luiz, que estava na live antes, espiando. Ó, tô passando aqui. Tu viu no improviso, né, Luiz? Fazer o quê? A internet, olha. Tentou me trollar hoje. Mas fazer o quê, né? Tá interessante. O pessoal tá gostando. Ah, eu tenho bastante trabalho guardado mesmo. Verdade, uma pastona enorme. Deixa eu ver. Ai, que bom. Sempre dou uma espiadinha nos comentários aqui, tá? Tá no lado, tá, gente? Ah, fico muito feliz, viu, Thaís? Que vocês estão gostando. Deixa eu ver. 1h22. Então, vou fechando aqui, pessoal, tá? Esperar secar mais. Então, vamos combinar amanhã à tarde. Fazer uma live aqui com vocês novamente, tá? Para conversar, bater um papo, pintando. E. Deixa eu ver. Diana, mais que eu não consigo. Mas, capaz, menina! Diana, dá para fazer sim! É mais técnica, é mais jeitinho. Se você treinar bastante, você vai ficar muito, muito boa, tá? É, eu também, assim, claro, eu treino um pouco mais, mas. É uma questão mais de ter um pouco de paciência para secar, vai colocando e vai mesclando um pouco mais, né? Mas você vai conseguir sim, com certeza, tenho certeza absoluta.
Se eu conseguir, qualquer um consegue. Não é verdade? Né? Então, assim, eu acho que a técnica aquarela, a água é o mais difícil, assim, eu acho. Mas eu acho que começar sempre botando aos poucos a água, não botando muito de vez, esperar secar um pouco, ver um resultado, vai misturando, ver outro. Mas eu acho que muda muito, assim, eu acho que também é a aquarela, é o papel, né? Mas dá para trabalhar com o que você for. Eu não é na época, antigamente eu não tinha aquarela, né? E daí eu na, né, na nos antigos assim, a gente não tinha muito dinheiro, né? Então a gente pegava e fazia pintura muito com aquarela, com nanquim, no nanquim diluído, nanquim preto. Era funcionava mais ou menos com aquarela e dava para poder treinar bastante também. Mais ou menos como é que fosse para mim era como se fosse aquarela, o jeito de pintar, sabe? Com o nanquim. E o nanquim é mais acessível. Dali, seja bem-vinda, amiga. Bem-vinda. Você estava dormindo. Igual o Luiz também, né, Luiz? Pelo jeito, o senhor estava dormindo, né? Ai, que maravilha. Mas eu vou deixar essa live disponível aqui com a pintura completa dessa orquídea para vocês. Eu iniciei ela na outra live que também ficou disponível aqui, vai ficar disponível aqui no canal. Foi só o início, né? Lembrando, essa orquídea aqui, ela tem disponível aqui na descrição o line art dela para vocês pintarem juntos. Essa aqui é minha referência, mas eu fiz a versão dela digital aqui no Procreate. E deixei disponível para vocês poderem imprimir ou reproduzir ela no papel de aquarela para vocês poderem fazer também, tá? Esse aqui está no tamanho de uma folha A4, está disponível na descrição. Então ficamos combinados de fazer uma live amanhã com vocês. Vou definir certinho o horário que vocês preferem mais, mas provavelmente vai ser mais à tarde, tá? Um horário bom. E até a próxima live. Muito obrigado. Deixe o gostei. E siga lá no Instagram que sai tudo lá antes, tá?